Então, eu e o Rodrigo, a gente montou a banda em 2009. Aí, eu não tenho muita criatividade assim para criar nome de banda, então eu sempre penso algo relacionado às bandas que eu gosto, assim. Então a gente pensou, ah, vamos botar uma música do Hot Water Music, a banda que a gente gosta, que é Black Tio, e a gente pegou um nome que era sonoro e tal. Basicamente isso, sem muita firula. Algo relacionado a uma banda que a gente gosta e um nome que soa bem. Cara, eu acho, sei lá, assim, eu não. Rótulo é um negócio meio complicado, assim, mas assim, ó, as bandas que a gente mais ouve e as bandas que a gente se relaciona é punk rock e hardcore. Então, não tem como fugir disso. Porque é isso que a gente gosta, é isso que a gente ouve e é o meio que a gente toca e faz parte. Mas, sei lá, a gente não tem muitas rédeas, não. Então, o Dido, que é o único que permanece da formação original, ele. Eu conheci ele faz bastante tempo, já faz uns 10 anos já, ou mais, não sei. E aí, primeiro eu fui procurando uns camaradas que eu conhecia há mais tempo pra montar a banda, só que nenhum deles ficou até hoje. A gente teve 10 bateristas, dois baixistas, mais alguns guitarristas e tal. E teve a pessoal que eu conheci depois, o Gustavo eu conheci depois, o Fábio eu conheci por causa da banda também, depois viraram grandes amigos. E o Yuri é um cara que eu já conheço há mais tempo também, conheço ele também há uns 10 anos já. E só que eu relutei ao máximo em chamar ele pra banda, porque eu sei a pessoa que ele é. Mas teve uma hora que acabou as opções. A gente tentou 10 batera. Aí chegou uma hora que não tinha como. Aí a gente chamou ele. Achei massa pra caramba a gente gravar aqui. Pô, a gente gosta, já faz um tempo aí que eu conversei até com o Franco a respeito. A gente já tava matutando a ideia faz um tempo. E pô, foi do caralho, foi legal pra caramba. A gente tá aí de passagem aqui em Piracicaba, calhou de rolar essa oportunidade dessa vez. A gente tá com os caras do Gaged fazendo uma tour aí pro interior. Acabou caindo aqui fazendo a parada e pô, foi fodido. Até agradecer vocês aí pela paciência aí que vocês estão tendo com a gente, porque a gente é ruim, velho. A gente é ruim pra caralho. Se ficar bonito é mérito de vocês, é. Tipo, é um ponto a mais pra galera que quiser gravar aqui, velho. Valeu.